Se segura, Duda! A rainha vive dizendo que o Gaja sempre arruma confusão. Mas vocês estão de prova que a confusão é que me acha. O Gaja não tem bicho melhor pra arrumar um mal feito. Mas agora ele vai atrás da maior treta da sua vida. O seu passado. Pelo menos o meu filme vai ser curto. Porque eu não lembro de nada desde que caí daquele dirigível. E dessa vez no cinema, rapaz. Gaja, acho que você viralizou. Você tá famoso, Gaja. A vida de celebridade é muito estressante. Esse bicho do mesmo menino que faz o irmão do Jor-El. Dessa vez o amarelão vai se meter com gente importante. Famosa! Pode confiar. É ele. Não dá pra rotular o Gaja. Você não gosta dela, Mirella? Eu tenho nada contra, não. Só acho ela meio biscoiteira, sabe? Quer biscoito, Mirella? Mas essa história bilolada vai além da famosidade. Oh, gente, e esse povo que desaparece e não dá mais notícia? E adivinha quem tá lá, no meio disso tudo? Você é o verdadeiro sequestrador de animais! Ah, ele tem um PowerPoint! O Gaja? Não, não pode ser o Gaja, não! Desmanchou o barraco da véia. Só eu posso acusar esse elefante. Vem fazer parte dessa história de outro mundo, meu povo. Me leve ao seu líder. Duda, o resgate. Achar a nave-mãe era só uma desculpa. O mais importante sempre foi a jornada. Tromba Trem a todo vapor. Tromba Trem, o filme. Olha, tá tranquilo, foi só mais um dia na vida do Tromba Trem. Daqui a pouquinho, no cinema perto de você. Pode ser no cinema longe também, que vale a viagem, meu filho.